Testamos o novo papel da Jaque Digital para sublimação. Confira aí como ele se saiu no teste. Olá, galera, beleza? Chegou para mim esse envelope aqui, ó. Um rapaz entrou em contato pelo Facebook, falou que trabalha com papel resinado e resolveu mandar para mim umas amostras para mim testar. Vou abrir aqui para vocês, vou mostrar, vou estampar umas máscaras que eu tenho para fazer, pra gente testar o papel, ver se é bacana. E quem sabe aí é um fornecedor legal, né? Vamos ver a qualidade. Vou mostrar para vocês aqui na íntegra. Deixa eu abrir o pacote aqui. Ele me mandou dois saquinhos com algumas folhas. Vamos ver o que vem aqui. Ó, o nome da empresa parece ser Digital Jaque. Parece que eles têm mais produtos para sublimação, não só um tipo de folha. Vamos ver. Aqui é só a propaganda mesmo. Só no seu papel, baixa porosidade, profissional. Beleza. Aqui tem uma tabela. Mandaram uma tabela de preços, ó. Eles têm a folha gramatura 103 gramas. Eles têm o pacote A4, A3, A4S e esse outro que eu não sei, depois eu vou ver. Ah, tem as medidas aqui, ó. São os formatos que eles têm. E eles fazem bobinas e outros formatos também, sob encomenda. Aí tem o valor de pedido mínimo, tudo. Legal. E aí, me mandaram aqui, ó. 4 folhas por pacote, pelo jeito. Ela veio amassadinha, mas porque veio num envelope, provavelmente o correio dobrou. Mas dá pra imprimir numa boa. E agora eu vou imprimir umas máscaras ali, vou estampar e vou mostrar pra vocês, beleza? Olá, galera, a primeira arte tá imprimindo. Como vocês podem ver, o papel ele absorve bastante tinta. Ele chega a ficar bem molhado, a tinta preta. Deixa eu ver se eu consigo focar aqui. Deixa eu trazer aqui para uma parte mais clara. A tinta fica até brilhosa, ó. O papel fica até brilhoso porque ele absorve bastante tinta. Isso é bom e pode ser ruim. É bom porque a qualidade provavelmente vai ficar muito boa. Só que pode ser ruim em impressoras que marcam rolete. No caso da minha não tá marcando. Ela marca e não tá marcando, mas eu tô imprimindo a qualidade total. Tá numa um pouquinho antes dela. Aqui, eu não sei se vai dar pra focar, ficou uma leve marquinha, bem nesse ponto, mas bem pouco, e a imagem tem bastante preto. Beleza, vamos ver na prensa como vai sair. Temos as 4 artes que a gente vai usar para fazer o teste das máscaras, e vamos dar uma analisada nelas aqui. Parece que saíram com qualidade muito boa. Infelizmente teve uma marcada de rolete aqui em um pedaço. Sempre o mesmo rolete, ó, se vocês puderem ver aqui. Mas aí é coisa da minha impressora. Pode ser que na de vocês não aconteça. Mas é bom verificar. A tinta sai um pouquinho molhada mesmo e acaba pegando num rolete. Sempre pegou o mesmo aqui, ó, sempre na mesma direção. Não marcou tanto quanto o fundo azul, mas marcou um pouquinho. Agora vamos ver como ele se sai no resultado da prensa. Bom, vamos lá, vou prensar 2 de cada vez e vou colocar uma sulfite por cima para fazer o teste de para ver o quanto ele vaza, né? Se ele vai sujar a prensa, se ele vaza um pouco do papel. A gente sabe que o fundo azul não vaza, vamos testar esse. Prensar ali a 210 graus por 35 segundos. É uma temperatura média, vamos ver como fica. Beleza, vamos ver como ficou. Vou tirar a folha aqui, daqui a pouco a gente analisa. Vou tirar as imagens. Tá, primeiro vamos para a folha de sulfite. Não sei se dá para ver bem na câmera aí, mas atravessou, né? O papel, a tinta vazou o papel, sujou um pouco o sulfite. E sujaria a prensa se eu tivesse feito direto, sem o sulfite. Então ele vaza um pouco, vamos tomar cuidado. Analisando a qualidade da estampa, a gente pode ver que a cor saiu bem viva. O vermelho, o preto saiu bem forte mesmo. Achei muito bom. No caso de algumas máscaras a gente não consegue nem notar, mas o rolete ele é visível mesmo.
É fraco, mas dá para ver que ele pega em alguns pontos. Não fica tão ruim, mas pega um pouco de rolete. Beleza, vamos estampar as outras duas e vamos ver o que acontece. Vou posicionar o papel aqui. Vamos pegar as outras duas artes. Vamos pôr o sulfite em cima de novo. Um limpo dessa vez. Vamos lá. Sujou também, igual o anterior. Vamos tirar aqui e dar uma analisada nas quatro artes. Beleza, vamos analisar as quatro artes que saíram aqui. Eu achei o preto muito forte, as cores bem vivas, principalmente o preto e o vermelho, que são as que mais dão problema. Ó, o preto ele é bem chapado mesmo, bem forte, e o vermelho ele mantém a cor, não fica aquele alaranjado que acontece em alguns papéis. A gente pode ver que a cor, ó, tá muito viva, tá uma cor bem destacada. O único detalhe para mim ainda é a marca de rolete que acontece. Mesmo que pequena, acontece em alguns locais. Não acontece tanto quanto o fundo azul, na minha opinião. Quando eu uso ele, acontece muito mais. E mesmo esquentando o papel, aconteceu. Ele absorve bastante tinta, mas a qualidade é impecável. Você pode ver que a qualidade de impressão é muito boa. Então, pode ser uma solução aí. Eu gostei bastante do resultado. Eu recomendo, principalmente para máscaras. E vou deixar o contato na descrição, caso vocês tenham gostado. Pode entrar em contato direto com o fornecedor. Talvez pedir umas amostras para ele também, quem sabe ele envia. E aí vocês fazem o teste de vocês, beleza? Quem ainda não deu like aí no canal para ajudar, dá um like no vídeo. Se inscreve, eu sempre estou postando conteúdo bom para ajudar vocês. E espero que tenham gostado. Até um próximo vídeo e valeu!